pessoal, excelente noite. Aqui é Alexandre Fiel, na hora saudável, incrível. Esse evento sempre com alguém da área de saúde, com todos os conhecimentos. E no evento de hoje, a gente tem um convidado muito especial, Daniel Pinheiro, médico, anestesiologista, consultor independente da Herbalife desde 2004. Vai falar com a gente sobre o poder do conhecimento científico aplicado à saúde, ao emagrecimento e à longevidade. Daniel, tudo pronto aí? Tudo pronto aqui. Então, é com você. Olá a todos, né? Meu nome é Daniel Pinheiro, sou médico anestesiologista, muito bem explicado e apresentado pelo Alexandre Fell, muito obrigado. E estou aqui agora para a gente poder compartilhar com vocês um pouquinho mais de conhecimento, poder do conhecimento científico aplicado à saúde, emagrecimento e longevidade. E eu espero estar contribuindo aí com você. Então vamos lá, sem mais demora, eu queria estar conversando com você e explicando que uma boa parte do que eu aprendi, além da parte que eu estudei um pouco na faculdade, depois na experiência que a gente foi construindo junto com a Herbalife, e também tem esse site que eu vou deixar para vocês poderem pesquisar mais, que é o institutoherbalife.com.br, que tem várias dicas sobre boa nutrição, estilo de vida saudáveis e cuidados básicos com a saúde, ok? Então, vamos lá. Como é que está hoje o panorama mundial, né? O panorama mundial é o quê? É a globobesidade, que é uma epidemia de obesidade. Então, a gente vê, sim, as pessoas cada vez mais obesas, doenças cardiovasculares. Agora, paradoxalmente, apesar de tudo isso, existe também o aumento da longevidade. Então, é interessante. As pessoas estão mais doentes, mas elas estão vivendo mais tempo. Isso acontece porque a tecnologia é cada vez maior e é capaz de trazer às pessoas um suporte adequado para ela viver mais. Então, eu tenho uma pergunta para você hoje, né? Você que está aí do outro lado, pensa só o seguinte: você gostaria de viver 10 anos a mais do que você poderia viver? Essa é a grande pergunta, levante a mão aí. Agora, a segunda pergunta que eu tenho: você gostaria de viver esses 10 anos a mais, nos últimos 10 anos, você gostaria de viver lá na UTI, entubado? Certamente que não, não é verdade? Então, a gente quer sim viver mais, mas a gente quer viver mais com qualidade de vida, com estilo de vida, e não especificamente só viver mais e estar mais doente cada vez mais. Então, vou dar um panorama. Em 2010, aconteceu o Global Nutrition Transition Conference aqui em Orlando, na Flórida, eu pude participar. E ele estava falando da transição que aconteceu no final de 2009. Em dezembro de 2009, sobrepeso e obesidade ultrapassaram a desnutrição a nível global. Então, estava tendo um estudo explicando com alguns cientistas, e uma das coisas que eu achei interessante foi esse slide que foi apresentado lá, que são milhões de casos de diabetes ao redor do mundo e essa projeção para 2030. E, naturalmente, a diabetes, principalmente a diabetes tipo 2, está muito relacionada com a obesidade, né? O excesso de peso, sobrepeso e obesidade. Então, aqui fala, talvez se você não estiver vendo, eu vou mostrar aí. Por exemplo, na Europa tem um aumento de 32%, né? Nos Estados Unidos, 72%. Agora, o que eu fiquei surpreso é que na América do Sul tem um aumento de 148%. Então, eu fico vendo o seguinte, uma das coisas que falaram lá, por exemplo, na África, 162%. Então, eles associaram que existe, sim, um aumento em áreas mais pobres. Por quê? E a resposta é muito simples. Porque comida boa, comida de qualidade, comida que tem nutrição em si, infelizmente, ela é mais cara. Enquanto que comidas ricas em carboidratos refinados e gorduras ruins, elas são mais baratas. E aí, como a população mundial hoje tem 7 bilhões de pessoas, eles estão cada vez mais produzindo alimento em larga escala para poder alimentar essas pessoas. E, naturalmente, quanto mais barato vai ficando a alimentação, o tipo de produto específico, normalmente é comum ser também com uma densidade nutricional mais baixa. Então, aí a gente vai, eu lembro que logo no início, assim, quando eu comecei, vamos no supermercado, né, vamos aprender. E é tudo colorido, você vê essa, né, a fileira do corredor, e você vê assim, faz uau, e como que eu escolho? Como que eu aprendo a escolher o que é a comida boa, o que é a comida ruim? Realmente, às vezes, é uma dificuldade. Às vezes, né, a gente que é homem, então, quando vê tudo colorido, mulher vê mais cor, mas homem vê tudo assim, né, colorido, então a gente vê e fica assim, uau, eu tô aonde? Eu tô no setor de alimentos, tô no setor aqui de limpeza, porque é difícil de ver. E uma outra área que é um desafio na área de marketing é que a gente sabe que tem certas colocações em alguns rótulos de produto que às vezes passam para a gente a sensação de que é ótimo, mas nem sempre é. Então, vou dar um exemplo. Um alimento light normalmente tem 25% a menos de algum tipo de substância daquele produto comparando com o mesmo produto tradicional, né? Então, nem. E o alimento diet, normalmente mais para os diabéticos, normalmente ele é zero para açúcar. Porém, quando você para observar e para ver, nem todo alimento light ele é saudável, né? Ele apenas tem uma diminuição. Ele tem até 40%, 50% de diminuição de repente de açúcar, por exemplo. Mas mesmo assim, ele pode conter muito açúcar, ele pode ter
ele ainda pode ter muitas calorias, entende? Então, necessariamente, ele não vai ser saudável por isso. Então, aprender a ler os rótulos e entender como que funciona faz parte da sua construção do seu estilo de vida saudável. E quando você estiver participando de um acompanhamento com um coach, né? Um consultor Herbalife, você vai perceber que ele vai te ensinar também um pouco sobre como que é mais fácil ler os rótulos para você entender os alimentos que fazem melhor. Então, uma das coisas que estava acontecendo há 9 anos, quando eu tinha a minha filha, né, Rebeca, a minha esposa estava grávida, uma das coisas que eu vi é que eu queria alimentos orgânicos. E aí eu fui no supermercado, comprava alimentos orgânicos e passou uma pesquisa no jornal local do Rio Grande do Norte, que mesmo os alimentos orgânicos estavam contaminados com agrotóxicos, né? Então, aqui essa tela aqui, a fonte é a Anvisa, e você vê os efeitos da saúde são cumulativos no longo prazo de agrotóxicos, e você vê que eles estão, a quantidade de percentual a mais de agrotóxicos na comida. Então, e o agrotóxico não traz um problema imediato, mas o acúmulo de você comer um alimento rico em agrotóxicos, infelizmente, cada vez mais vai alterando sua saúde, certo? No longo prazo. E aí, um outro conceito que é interessante de você entender é que muita gente fala sobre frutose, né? Glicose, que é o açúcar, e frutose, que às vezes aparece em alguns rótulos. E a gente pensa, poxa, a frutose é um açúcar bom, porque é o açúcar da fruta. E aí depende, porque existe sim a frutose, ela pode ser boa ou ruim, apesar de que ela é a mesma molécula, mas assim, a frutose, sabe aquela frase, diga-me com quem tu andas e direi quem tu és? Então, a frutose, ela pode ser boa ou ruim, dependendo do que ela acompanha. Então, a frutose boa é aquela frutose que acompanha de fibras, vitaminas e minerais, e consequentemente ela tem um índice glicêmico menor. Enquanto que a frutose ruim é a ausência ou mínima quantidade de fibras, vitaminas e minerais, ou seja, tem um índice glicêmico maior. Então, para facilitar o entendimento, imagine o seguinte: imagine que você tem uma laranja, né? Uma laranja crava, uma tangerina, e aí você vai lá e descasca para você poder comer. Agora, imagine que a mesma você pudesse espremer ela e colocar para sair só o suco. Quando você tira só o suco, então sai só aquela parte do suco e você retirou todas as fibras. Dessa forma, quando você toma, né, qualquer tipo de alimento que você come, nesse caso essa laranja, quando você come, ela entra e ela, no seu corpo, ela vai ser absorvida. E a velocidade que a glicose sobe no seu sangue depois que você come qualquer tipo de alimentação é chamada índice glicêmico. E por que o índice glicêmico alto é ruim, né? Porque que quando sobe muito rápido faz mal à pessoa? Muito simples. Quando a glicose entra no seu sangue e ela começa a subir, se não existir alguma coisa para parar, que no caso é a insulina, já vou falar dela, então a glicose vai subindo, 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 até que vai chegar um ponto que ela vai, lógico, ela está sempre entrando no seu cérebro, que não tem nada para limitar a entrada da glicose no cérebro, e vai entrando a glicose juntamente com a água. E depois de um tempo, seu cérebro iria explodir, então você iria morrer. Para evitar isso, o corpo lança a mão, né, através de um órgão chamado pâncreas, ele libera a insulina no sangue. E a insulina serve justamente para controlar a glicose, para não deixar essa glicose subir muito. Por quê? Porque se essa glicose sobe muito, você pode ter coma e morte. Então a insulina vai para lá para baixar a glicose. E a insulina é muito boa, ela é muito importante e ela é muito potente. Acontece que quando a insulina sobe muito, quando a glicose sobe muito rápido, a insulina sobe muito rápido. E quando acontece de a insulina subir muito rápido, a glicose cai. E quando a glicose no seu sangue cai, você sente você tem aquela sensação chamada de fome, e aí você quer comer mais. Portanto, quanto maior o índice glicêmico dos alimentos, mais rapidamente você vai ter fome depois. E infelizmente sua glicose vai subir, ou sua insulina vai subir muito. E qual é o impacto da insulina alta na pessoa? Muito simples. A insulina é um tipo de hormônio que é como se fosse um freio. Ela diminui, ela deixa seu corpo, o metabolismo, no modo de ganhar e não de perder peso. Então, esse é um ponto interessante para você observar. Por quê? Porque quando a glicose cai, a insulina não cai rápido. Infelizmente, a insulina fica lá em cima por algum tempo. E aí, você tem esse desafio extra de perder peso, tá? Outro ponto que eu queria estar mostrando é o seguinte, por exemplo, a lactose, que algumas pessoas confundem lactose, intolerância à lactose, com a proteína do soro do leite, ou a alergia à proteína do leite, né? Muito bem, a lactose é um açúcar, né? E ela é composta de galactose e glicose. Então, as pessoas que são intolerantes à lactose são as pessoas que ou não têm enzima, ou têm em quantidade insuficiente, ou têm uma enzima que ela não age muito bem para digerir, ou seja, degradar a lactose e glicose para ser aproveitada. Então, dá essa sensação, chama de intolerância à lactose. E as sensações, sintomas que você sente normalmente, você sente uma barriga mais estufada, você fica com gases, né?
e algumas pacientes um pouco de dor, e aí, né, fica soltando lá muito pum, enfim. E tem a sacarose, que é o famoso açúcar de mesa, tá? Que é a frutose com a glicose, ok? Muito bem. Com relação ao controle de peso, então a gente vê que tem várias coisas que vão afetar, mas eu vou falar sobre o metabolismo, né? A gente tem duas áreas de metabolismo: o catabolismo, que é para perda, digamos assim, o anabolismo para crescimento, tá? E o balanço energético, na verdade, é o fator realmente mais importante e determinante na perda de peso. O que é o balanço energético? É a diferença entre a quantidade de calorias que você come e a quantidade de calorias que você gasta. Se você gastar mais calorias do que você come, então você vai perder peso. Se você consumir menos calorias e você gastar mais calorias, então você vai poder perder peso. Tá? E aí por aí vai. Então, consumiu caloria demais, gastou de menos, né? Ganhou peso. Consumiu calorias de menos e gastou mais, perdeu peso, ok? Porém, o fator mais importante e determinante dentro do seu metabolismo é o que chamo de metabolismo basal. E o que é o metabolismo basal? O metabolismo basal é todas as reações que acontecem no seu corpo caso você precisasse ficar ou você decidisse ficar 24 horas deitado dormindo. Isso é o que chama metabolismo basal. E ele é responsável por 70% da quantidade de calorias que você gasta por dia. Portanto, o restante é atividade física e outras necessidades do dia a dia que você está fazendo. Então, o que eu quero mostrar é o seguinte: qual é a parte mais importante que a gente deveria focar, então? É no metabolismo basal. E qual é a parte mais importante do metabolismo basal? Então, é a massa magra, que é justamente a somatória de músculo e osso. Porém, não dá para você, né, esticar e aumentar o seu osso. Então, a única forma realmente que você tem de aumentar seu metabolismo basal é aumentando a massa magra através do ganho de músculos. Quanto mais músculos que você tem, maior seu metabolismo basal e mais calorias você vai estar queimando ao longo do dia, mesmo se você estiver dormindo. Portanto, é uma estratégia muito boa num processo de perda de peso você também ter uma parte de atividade física para ganho de massa magra, né? Que é ganho de músculo, entende? Que são exercícios de resistência, né? Levantar um pezinho, e basicamente é essa daqui. Então, a gente tem os macronutrientes, né? Carboidratos, proteínas e gorduras, e também o índice glicêmico que eu já expliquei. Por último, eu queria que você entendesse só uma coisa nesse slide que não está exatamente aqui. É o que eu chamo aqui da mãozinha. Imagina aqui sua mão, certo? Faz assim, ó, por favor, para você. Então, está aqui a sua mão. Agora, faz de conta que não é exatamente assim, só faz de conta que existe um nervo que sai do seu cérebro para cada dedo que você vai fazer aqui, para cada músculo que vai fazer. Não é exatamente assim, mas nessa experiência, só para você entender. Bom, muito bem. A partir de 30 anos de idade, infelizmente, a conexão entre o nervo e o músculo, ela vai deletando. Isso quer dizer que antes você tinha cinco músculos ativos aqui, agora uma conexão deletou e agora você tem quatro. E depois vai deletando a outra e agora você tem três, e vai deletando, você tem duas e assim por diante. E, ou seja, esse é um dos motivos principais pelo qual você vê que as pessoas começam a ter uma diminuição, o que chama diminuição do metabolismo, mas também ficando mais lento. É uma das coisas que acontece a partir de 30 anos de idade. Infelizmente, você não tem como reverter isso, porém, você tem como diminuir a velocidade que isso acontece. E a melhor forma de você diminuir essa velocidade justamente é também fazendo essa parte de exercíciozinho de resistência. Por isso a importância dentro do nosso programa de ter isso daí. E a gente tem esse mindset que é assim: 80% do seu controle de peso está relacionado à sua alimentação, 20% está relacionado à parte de atividade física, né? E a gente chama carinhosamente que 100%, na verdade, está na sua mente, na sua mentalidade, porque também, às vezes, algumas pessoas têm dificuldade de perder peso porque elas estão emocionadas, elas estão com. Sofreram alguns tipos de problema, né? Então, tá estressada, enfim, algumas mulheres de repente podem estar na TPM, então tudo isso, esse lado emocional também às vezes pode afetar. Muito bem. E aí o que a gente chama brincando aí de desnutrição total. Algumas pessoas achavam antigamente, né, em 1800 de Jurassic Park, que você estar acima do peso dessa forma era sinal de riqueza, mas na verdade a gente sabe que quando você está muito obeso, você pode também estar desnutrido, paradoxalmente. Você está com excesso de peso porque sua dieta é rica em energia, mas você pode estar desnutricional, você pode estar nutricionalmente desnutrido, você pode ter déficit de algumas vitaminas e minerais, por exemplo, e até proteína, tá? Então, excesso de calorias é igual ao processo de problemas de controle de peso, ok? E aí,
naturalmente, deficiência de alguns nutrientes podem causar, sim, problemas de pele, problemas de unhas, de cabelo, certo? E uma das coisas interessantes que eu vi naquele evento de 2010, no Global Nutrition Transition Conference daqui, foi o que depois a Harvard veio colocar como a nova pirâmide alimentar de Harvard, né, que está lá. E na base, como você vai ver lá embaixo, tem escrito assim, exercícios diários e controle de peso. Então é importante você diariamente estar tá, se medindo na balança, ver se você já não está aumentando de peso com a alimentação que você fez no dia anterior. Para você já sempre ficar atento e conseguir cuidar rapidamente. Agora, a outra parte que é aqui em cima, nessa parte aqui, e justamente vem a parte de suplementos vitamínicos. Isso por quê? Porque, infelizmente, para alimentar 7 bilhões de pessoas no mundo, a indústria precisou começar a fazer um processo de. A parte de agricultura precisou ser modificada. Então, nem sempre o solo tem todos os nutrientes. Consequentemente, as plantas e o que se é produzido não tem os nutrientes. Os animais são alimentados com coisas que também não têm tanto nutriente, e naturalmente nem tudo que você está comendo hoje tem a mesma riqueza em nutrientes que tinha há 30 anos atrás. Então, hoje em dia, é necessário suplementos multivitamínicos e minerais por esse motivo, ok? Muito bem. Por último, vou te explicar uma coisa que é uma diferença entre massa gorda e massa magra, que você está vendo aí muito nessa foto aqui de duas mulheres. Então, você observa aqui e você vai ver que essa parte amarela que está aqui na pessoa da esquerda, você vai ver que essa parte amarela, sem ser dentro da barriga, aqui ao lado, isso aqui é a gordura que as pessoas querem perder. Mas o que você tem que entender é que a gordura ruim mesmo, a que faz mal à saúde, é aquela que está aqui, ó, perto, a gente chama na região visceral, por isso que chama de gordura visceral, está próximo do intestino, fígado, enfim, está nessa região. Por quê? Porque essa gordura daí, ela é altamente, digamos assim, entre aspas, volátil, né? Ela, com pouca coisa, ela começa a liberar muitas toxinas no seu sangue, muitos radicais livres. E, infelizmente, esses radicais livres vão, tipo assim, enferrujando seu corpo por dentro. E quando você vê dessa forma, com o tempo, você vai tendo problemas gerais e causa várias doenças inflamatórias. Então, realmente, tem vários estudos que mostram a associação de uma gordura visceral muito alta com doenças autoimunes, outras doenças inflamatórias e também, infelizmente, doenças cardiovasculares, como o que todo mundo chama de ataque do coração, né? O infarto agudo do miocárdio, o acidente vascular cerebral, que é o famoso derrame. Então, é importante você ver a diferença entre esse corpo e esse corpo aqui. Veja que a quantidade de gordura visceral aqui é bem pequena e veja como ela tem os músculos, né? Você vê com uma facilidade maior a massa magra, que é essa parte vermelha, que são os músculos, ok? Muito bem. E aí, será que realmente os estudos comprovam a eficácia de substitutos parciais de refeição, que são os famosos shakes? Então, sim, estudos comprovam isso. Tem três estudos publicados nos Estados Unidos, Coreia e Alemanha, depois teve até mais estudos. E o resultado desses três estudos dos Estados Unidos, Coreia e Alemanha foi o consumo de shake Herbalife enriquecido com proteína ajuda na perda mais rápida de gordura corporal e os shakes perder peso, além de manter peso. Então, olha só que interessante. Uma das coisas que eu vi é o seguinte, vendo de vários estudos, né? Vamos passar aqui, deixa eu colocar mais um que eu já resumo aqui na frente. Então, instituições internacionais reconhecem a eficácia dos shakes, né, que são substitutos parciais de refeição, por exemplo, a Academy of Nutrition and Dietetics, publicou em 2016 o posicionamento de intervenções para o tratamento de sobrepeso e obesidade em adultos, né, que aponta que o uso de SPR significa substitutos parciais de refeição, que é o nome científico do shake, né, como intervenção eficaz para a redução de peso, destacando que tal medida atua na melhor aderência dietética devido ao controle das porções, diminuição dos desafios para tomar decisões e ainda por contribuir para uma dieta com aporte adequado de proteínas, certo? Não só lá, mas também o European Food Safety Authority, né, o EFSA, que publicou em 2010, né, o parecer sobre a fundamentação científica das alegações de saúde relativas aos substitutos parciais de refeição no controle de peso e atestou a eficácia do uso dessa categoria na redução e manutenção do peso corporal após a perda de peso. Muito bem. Também essa aqui já é na Espanha, né? Federação Espanhola também foi lá em 2012, teve um consenso que apontou que o uso de substitutos de refeição é uma ferramenta auxiliar à alimentação hipocalórica adequada e pode ser utilizado como parte de estratégias dirigidas ao tratamento de excesso de peso e obesidade. Muito bem. E aí, antes de eu entrar na parte ali de alguns produtos, eu queria falar um pouquinho dessa parte daqui, que é relacionada à proteína. Porque algumas pessoas falam, mas proteína demais faz mal, é verdade. O que eu li tudo que seria o ponto perfeito de proteína seria de 1,6 gramas por quilo de peso.
que pode variar, sim, um pouquinho para mais, um pouquinho para menos, de acordo com a necessidade nutricional de cada pessoa. Mas quando você tem 1,6 grama por quilo de peso por dia de proteína, o que, que acontece? Essa quantidade vai fazer com que você tenha saciedade, que você consiga perder o seu peso. E a coisa mais top que eu achei é que o emagrecimento com a quantidade de proteína adequada faz com que você perca principalmente a gordura da região abdominal, que é a gordura ruim. E esse tipo de emagrecimento é um emagrecimento muito mais saudável. É claro que existem algumas pessoas em necessidades especiais, por exemplo, se você de repente é do sexo masculino, você é um homem, né? E você já é muito grande, malha muito, de repente você pode precisar de uma quantidade, ou se o seu objetivo é crescer muito mais em músculos, então de repente você pode chegar até 2,2 gramas por quilo de peso, tá? Porém, eu não vi nenhum estudo que falasse que acima de 2,2 gramas por quilo de peso de proteína fizesse uma diferença significativa. Na verdade, é como se fosse o teto do aproveitamento máximo de 2,2, enquanto que 1,6 já estaria assim perfeito, é uma quantidade otimizada para ingesta, né? Então, se você está aí, de repente 1,4, algumas pessoas precisam de menos, tá? Tudo bem. Então, você pode, se você precisar perfeitinho para você ter, você é competidor de nível, sabe, de nível atlético, tipo olímpico e tudo, então é super importante para você fazer ainda mais o seu acompanhamento com um nutricionista esportivo. Muito bem. Agora vamos falar sobre os shakes da Herbalife, né? Como que funciona? Então, a estratégia de gerenciamento que é baseada no controle de calorias. Então, você substitui uma porção ou duas porções para você poder dar. Você substitui uma ou duas refeições, tá? Uma para manter e duas para você poder emagrecer. Por quê? Porque quando você troca uma refeição principal por uma porção de shake, você reduz em aproximadamente 600 calorias em média naquela porção. Então, você controlando duas, são 1.200 calorias a menos por dia. E aí, você vai ter uma facilidade maior de ter lanches saudáveis ao redor do dia, preferencialmente mais proteicos, dentro daquele padrão que eu te expliquei, para que a gente tenha uma qualidade de vida melhor. E uma coisa que eu vi em alguns estudos que a Herbalife falava, né, que eu participei em alguns treinamentos, falava justamente que era a seguinte proporção: 30% seria a quantidade para proteína, dos macronutrientes, né? 40% de carboidratos saudáveis, tá? E 30% de gorduras saudáveis. Então, essa seria a distribuição que a gente pensa. Muito bem. Forma de uso para perder peso: você substitui duas refeições principais, cada uma das refeições principais que você quer substituir por duas, um shake em cada um deles, né? Para manter o peso, você substitui uma das refeições principais. E se você quer ganhar peso, então você pode acrescentar até dois shakes Herbalife Nutrition ao cardápio diário, incluindo, sim, ou durante a refeição principal, você toma ali como uma sobremesa, ou você pode fazer um lanche no intervalo das refeições principais. Um ponto interessante: se você quer ganhar peso, lembre que você vai precisar ganhar massa magra, então é mais importante ainda você fazer atividade física e você, inclusive, aproveitar a janela metabólica que vem depois da atividade física. Então, depois da atividade física, quanto tempo seria o ideal para você poder tomar um shake proteico deles? Muito bem, seria aproximadamente 40 minutos depois. A janela metabólica vai de 40 minutos até 2 horas, algumas pessoas falam que pode ir até um pouquinho mais, tá certo? E também tomar antes disso pode dificultar um pouquinho você emagrecer mais rápido. Então, você tomando ali, ó, 40 minutos seria o tempo perfeito, ok? Muito bem. Além disso, algumas pessoas a gente percebeu que têm umas dificuldades de poder tomar leite, né? As pessoas têm intolerância à lactose, nem todo mundo tem acesso a algum tipo de enzima que degrade, né? Muito bem, então a Herbalife sabiamente criou o Nutrev, tá? Então o Nutrev é um alimento que é rico em proteína isolada de soja, fortificado, com vitaminas e minerais, sem lactose, 30% de cálcio recomendado, com baixo teor de gordura e colesterol. O que é interessante aqui é o seguinte: tanto os shakes da Herbalife quanto aqui o Nutrev, especialmente os shakes aí que a gente tem no Brasil, eles são a base de whey protein, que é proteína isolada, perdão, proteína do soro do leite, e também a proteína isolada de soja. Então, assim que você come, é interessante porque o metabolismo vai acontecendo mais rapidamente com o whey protein que está lá dentro, e a proteína isolada de soja é mais difícil de degradar, então ela vai tirar seu, ela vai dar mais saciedade para você lá na frente, ou seja, depois de algumas horas. Então, você fica saciado por mais tempo. E isso é uma coisa muito legal. Agora, é diferente proteína isolada de soja. É isolada de quê? É isolada do fitato, uma substância que vai lá e cobre ela. E o fitato, infelizmente, pode fazer mal à saúde. Mas a proteína isolada de soja, ela é bem segura. Então,
Por que que a proteína é importante? Porque ela ajuda a controlar a fome, tá? E aumenta e a, aumentar e a preservar a massa muscular, que é a sua massa magra. Muito bem. A proteína isolada de soja de alto valor biológico, por quê? Porque ela contém todos os aminoácidos necessários para você poder viver, ok? O ser humano precisa de comer proteína porque ele não é capaz de sintetizar todos os aminoácidos que ele precisa para funcionar perfeitamente. E aí ele tem a proteína do soro do leite, que é facilmente absorvida e já é utilizada como fonte de aminoácidos rapidamente. E aí o protein powder é excelente porque ele é proteína e você vai colocar. Algumas pessoas precisam de quantidade maior de proteína, outras menos, então ela vai poder utilizar meia colher, uma colher, duas colheres de proteína do protein powder. Muito bem. Agora, além disso, a gente tem outras proteínas também, né, que é justamente a caseína. Então, a caseína, ela ajuda, auxilia na recuperação, né, e na força muscular no pós-treino, com esforço muscular intenso, principalmente. Agora, deixa eu te falar, eu participei de um treinamento com o Dr. David Hibbert, vários, inclusive.